Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês a minha rotina com a minha nova bebê. Olha que lindo! Bom, eu ganhei ela hoje, 6h30 eu ganhei. Porque, né, aí, hoje eu vou mostrar a rotina. Gente, ela tá de fraldinha porque eu vou dar banho nela. Então, vamos levar ela pro banho. Olha que linda! Chegamos. Eu vou dar um banho nela bem rapidinho. Então, eu vou dar um banhozinho nela e já volto. Lembrando que eu consigo dar banho porque ela não é de pano. Gente, pra vocês verem que é verdade, olha. Ai. Pra vocês verem que é verdade, eu dei um banhozinho. Gente, agora eu vou trocar ela. Não, agora eu vou secar, né? Secar bem devagarinho. Porque, né, eu tô tratando ela como se fosse uma bebê. Prontinho, ela tá sequinha, agora eu só vou o pezinho. Pronto, gente, agora nós vamos voltar pro quarto. Gente, agora eu vou deixar ela aqui cobrida com essa toalhinha, porque eu vou escolher a roupa. Gente, eu vou ponhar essa que ela veio, que é essa camisetinha e esse macacãozinho. Então, eu vou ponhar ele e já volto. Ah, gente, lembrando que eu vou ponhar essa touquinha da Minnie, porque ela fica com frio na cabeça. Gente, olha essa que bonitinha que ela ficou. Ela ficou muito linda. E agora eu vou pôr a chupetinha nela, porque agora eu vou fazer o mamazinho dela, pra ela poder dormir um pouquinho. Além do mais, ainda tá de dia. São 3h54 ainda. Ah, gente, eu vou passar esse cremezinho também, que ele é infantil, pro rostinho das crianças ficarem mais pro rostinho dos bebês ficarem mais hidratados, que na verdade isso daqui não é pra criança, mas eu vou passar. Lembrando, gente, isso é tudo mentirinha, porque ela é uma bebê reborn, tá? Então, eu só tô falando pra entrar no clima. Agora, a gente vai encher a mamadeirinha. Ela já tá com água, ela já tá com aguinha, né? E agora eu vou esquentar ela aqui no micro-ondas. Pronto, gente, agora a gente só vai esperar. E por enquanto, eu vou vendo aqui. Gente, olha, eu vou mostrar pra vocês ainda aí. Ó, certidão de nascimento. Tudo anotadinho aqui que tem que anotar. Gente, quando eu vi essa boneca, eu me maravilhei. Porque quando eu ainda não ganhei ela, eu pensei, vai ser tomara que venha do jeitinho que quero. E veio do jeitinho que eu queria, bem realistinha, gente. E ela é uma das bebês recém-nascidas, tá, gente? Gente, já terminou. Tá bem quentinho. Meus pais estão dormindo. Pronto, gente, tá bem quentinho o mamazinho. Agora eu vou dar pra ela, tirar a chupetinha e vamos colocar ela aqui no meu colinho, gente, pra ela poder mamar. Porque ela só mama no meu colo, né? Então agora vamos... Mamazinho. Vou chacoalhar pra não ficar... Porque tá bem quente, aí eu vou chacoalhar pra ficar morninho. Dá uma provadinha pra ver se tá bom. Tá ótimo. E agora vamos ver se ela aprovou. Acho que aprovou, porque tá tomando bastante. Lindo mais, ela é recém-nascida, gente. Ela é de 4 dias, eu acho. Olha que linda. Tá tomando. Gente, essa menina tava com fome, porque ela tomou
tudo. Agora eu vou fazer ela arrotar pra ela poder ir dormir. Fazendo arrotar. Gente, ela já arrotou um pouquinho. Agora eu vou botar ela aqui pra dormir. Vou colocar a chupetinha dela. Agora eu vou pôr aqui também, aqui, a cobertinha. E pronto, agora a gente vai deixar ela dormindo. Eu vou deixar aqui. Agora a gente vai deixar ela dormindo. Gente, lembrando, eu não sou criança, eu sou criança, né? Olha como é que tá o dia. Então eu vou aproveitar e vou brincar na piscina de bolinhas. É isso. Gente, já se passaram uma hora. E agora, como a Maria Alice, ela comeu, eu vou ver se ela não fez xixi. Acorda, mulher. Gente, ela já acordou e agora eu vou ver se ela fez xixi, né? Pra gente poder trocar a fraldinha. As fraldinhas são da mesma marca, por isso elas são iguais. Então, não achem que eu não troquei. Olha, gente, a fraldinha delas. É muito fofinha, né? Vamos ver. Gente, por um milagre, ela não fez. Porque hoje de manhã, como eu não consegui dormir, ela também, ela fez muito cocô, muito. Agora ela vai dormir de novo. Eu vou abrir a janela, porque tá muito calor pra ela ficar aqui. E além do mais, ela não gosta do escuro. Ah, vou aproveitar e já vou colocar mais água no leite, mais água na mamadeira, porque quando ela acordar e não dormir mais, ela vai pedir a mamadeira, daí já vai estar pronto pra só esquentar. Pronto, gente, já enchi de água, agora eu vou tampar. Eu vou ficar aqui deitada com ela, porque eu também tô com sono, eu vou dormir junto com ela. Aí se ela chorar, pelo menos eu já tô aqui. Gente, ela acordou, eu não sei como. Só foi 1 minuto, essa menina já acordou. Então, ela já tá querendo mamar. Então, eu só vou esquentar o mamar pra ela. E pronto, já dá uma massinha. Gente, já esquentei o mamar. Dessa vez eu não vou dar no colo. E novamente, essa bugra tomou tudo. Agora, como ela não vai mais dormir, eu vou deixar ela aqui, sentadinha, né? Porque eu não gosto de dar a chupeta pra ela quando ela tá... Agora eu vou levar essa menininha lá pra piscina de bolinha, porque ela já quer piscina de bolinha. Então eu só vou dobrar isso daqui, daí a gente já vai. Pronto, agora eu vou deixar aqui e a gente vai levar. Jingle Bell, Jingle Bell.
Gente, agora eu vi um cheirinho ruim. Então eu acho que ela fez cocô. Vamos trocar ela. Agora essa menina quer chorar só porque fez cocô. Vou trocar ela e já volto. Buchinho e um bochichão. Ok. Prontinho. Agora ela disse que ela tá com sono, então a gente vai dormir e finalizar o vídeo. Ela disse que antes disso ela quer tomar, então bora esquentar o mamazinho pra ela. Voltando, já terminei, agora a gente vai dar pra ela, né? Porque ela não dorme sem tomar primeiro. Pronto, agora ela vai dormir. Biquinho, cobertinha.